Tenho certeza que essa é a bala que você queria estar comendo agora. Tô certo? A tentação, sem dúvidas nenhuma, correndo na sua tela. A bala de doce de leite tem uma casquinha crocante por fora e por dentro um creme. Um doce que desliza pela faca quando parte, bem puxando. Ô trem-bom. Essa bala é produzida com leite aqui da região da Serra da Canastra. Um diferencial exclusivo e único. Quer provar? Tá com precinho especial nesse mês de junho. Partiu para o site.